Na primeira pesquisa de intenção de voto para presidente no segundo turno, o Instituto Datafolha afirma que o candidato Jair Bolsonaro... Sou capixaba, vim pegar de Vitória para aqui para o Rio de Janeiro, para casa da minha tia para trabalhar. Eu falo aqui para vocês aqui, é 13, sempre 13. Ajuda os pobres, roubando ou não, ajuda os pobres, ajuda quem precisa. Tá ligado? Agora o Bolsonaro não quer ajudar ninguém, só quer pegar e ajudar os ricos, quem tem. Quem ajudar quem precisa, né? Quem já tem, quem para ganhar mais não. Alerta que uma tempestade está no ar para falar um pouco das pancadas de chuva que já começam a acontecer em algumas áreas do Rio de Janeiro. Uma linha de instabilidade avança da região serrana em direção ao Rio. Meu nome é Leonaida Silva, tenho 32 anos, tenho dois meninos, tenho um casal, uma menina de 8 e um menino de 10. E moro com eles dois e o pai. Aqui não existia nada, aqui era só barro e aqui não tinha casa, só tinha casa da quarta para baixo. Da quarta para baixo, onde tem o teleférico, tinha casa. Aí, mais ou menos, voltei para cá depois de uns 3 meses daqui inaugurado. Aí, melhorou bastante. A deuda social é enorme. Em Rio, por exemplo, 30% da população vive em favelas, o que significa 1,5 milhão de gente, de habitantes viviendo en esas condiciones. La informalidad es la marca del siglo XXI de las grandes metrópolis del continente y por eso hay que destinar recursos para eso. Y solamente destinan recursos los gobiernos progresistas, los gobiernos de orientación popular. A la derecha no le interesa urbanizar las favelas. Se melhorar, se vier aqui falar eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo, então faça, porque a gente tem direito de chegar lá na Câmara e cobrar. A gente tem direito disso, porque muita gente não sabe se você votou naquela pessoa, se aquela pessoa falou que te deu o voto de confiança dela, você votou, não fez, chega lá e cobra. Haddad quer ser presidente do Brasil porque ajuda os pobres, ajuda os humildes, trabalhador. Não quer ajudar só os ricos, ajudar quem pode, ajudar outras pessoas. Quer ajudar os pobres, quer ajudar os humildes, os trabalhadores, não os errados. Valeu, vocês estão em Chile, mas era Brasil, Brasil, Argentina. Messi e Neymar. Tenemos mucho ainda del pasado que pesa. Yo no soy un elector de Bolsonaro, pero Bolsonaro es una creación que surgió de la rabia que una parte de la sociedad brasileña ha quedado por todo el discurso de por no mirar una solución que se esperaba mucho antes desde el gobierno del PT. Do governo Lula, depois de 12 anos de governo de esquerda, eu particularmente essa era um apoiador do governo de esquerda, esta divisão se quedou muito clara, mas se quedou muito clara porque os discursos de esquerda não han logrado êxito todavía em muitas situações no Brasil, como a econômica, por exemplo, e tampouco na social, porque aún tendemos problemas com a educação, problemas com a criminalidade, problemas com a violência, problemas econômicos. Ele não porque eu sou bissexual, ele não porque eu sou mulher, ele não porque eu sou do candomblé, ele não porque eu sou uma pessoa de axé, ele não porque ele não me representa, ele me reprime. Ele reprime a minha existência, ele reprime a existência da minha filha, da minha prima, da minha mãe, ele reprime o ser humano. Então ele não, ele nunca, ele não vai ser, ele não vai vencer. Ele não, porque eu sou mulher, porque eu sou resistência. Eu venho da Zona Oeste, um lugar muito abandonado do Rio de Janeiro. E hoje eu tô aqui na Lapa, aqui no centro da cidade do Rio de Janeiro, para mostrar pro Brasil inteiro que os poderosos poderão matar uma ou duas rosas, mas eles jamais vão conseguir derrubar.